Em se ajunta o soberbo castelhano para vingar a injúria de Teresa contra o, tão raro em gente, lusitano, a quem nenhum trabalho agrava ou pesa. Em batalha cruel, o peito humano ajudado da angélica defesa, não só contra tal fúria que sustenta, mas o inimigo asperra uma fugenta. Canto terceiro, Lusíadas.